Tertúlia. Meu boa tarde aí para todos e todas. Hoje é dia 17 de junho de 2012, domingo. O verbete é de número 2329, tem 5 páginas, 45 logias e 22 máximos. Eu destaco aí a divisão do detalhismo, que tem 15 máximos. O tema é diagnóstico diferencial. A especialidade é autodiscernimentologia. Quem redigiu o verbete é a nossa veterana, professora Cristina, que está aí hoje assessorada mais uma vez aí, que está se tornando uma praxe, que é um pilar que apareceu ali, né? Agora, a definição. O diagnóstico diferencial é o procedimento investigativo destinado à elucidação etiológica ou para-etiológica de determinado pertúrbio, falha, anomalia ou ocorrência de natureza intra ou extraconsciencial, pela exclusão sistemática de fenômenos assemelhados quanto aos efeitos observáveis. A diferenciação pensênica, a autopensenidade cosmovisiológica, a diferenciação de realidades, o olho clínico, o autodesconfiômetro ligado, a visão curva, a dissecção dos fenômenos a partir de múltiplas abordagens, o micrótomo, o microscópio, o exame das pequenas coisas, as minúcias dos fatos, a sutileza tornada óbvia, o diagnóstico diferencial de doenças, a anamnese, o exame clínico, a interpretação de sinais e sintomas, o diagnóstico por imagem, os diagnósticos laboratoriais. E por aí vai, eu chamo a atenção que a patologia tem mais de 20 linhas. Agora, a discriminação de pararrealidades, as análises etológicas e paraetológicas de consciências, o acesso extrafísico às causas e origem de fatos e parafatos, o autodiscernimento energético, a sinalética energética e parapsíquica pessoal, a identificação de heteroassédios pela sim energética terapêutica, a distinção entre sintoma físico e somatização na isca assistencial lúcida, os diagnósticos diferenciais para psico da consciência terapia. Agora, na argumentologia tem aí o tópico sobre a taxologia com 3 níveis de aplicação do conceito de diagnóstico diferencial, respectivamente exemplificados, objetivando a expansão cosmovisiológica sobre o tema. Vale a pena ver. Agora, na remissão, nós temos aí na remissologia 15 verbetes, dos quais destacamos 5. Análise autocrítica parafenomenológica, corpos de evidências, olho clínico e omniconfluência analítica. Frase enfática. O diagnóstico técnico dos fenômenos de efeitos assemelhados emerge do raciocínio analítico e excludente dos diferentes possíveis evidenciados no conjunto dos diferenciais possíveis, evidenciados no conjunto de variáveis examinadas. Qual nível de autodiscernimento demonstra você na discriminação de realidades ou para-realidades? Você tem por hábito transcender as aparências, verificando hipóteses e fundamentando conclusões? Agora, a mega-análise aí com João Paulo, nós temos 22 itens. Conclusão, cosmovisão, distinção, discriminação, investigação, identificação. Análise, exame, hipótese, variáveis, fatuística, relatório. Sintoma, criticidade, hiperacuidade, realidade, detalhismo. Abordagem, autodiscernimentologia, paradiagnosticologia, interassistenciologia e experimentologia. Agora, o verbete aí do dicionário hoje é sempiternologia. O argumento é omnidiscernimentológico. Eu chamo a atenção aí para a argumentação que é apresentada através de 11 categorias de atitudes. E vale a pena pensar sobre o assunto. Agora, na questionologia aqui. Em tertúlia anterior foi comentado sobre a nocividade de certas plantas, especificamente quanto às energias gravitantes.
Como possuo um quintal grande com mangueira, acerola e tenho mão boa para plantar, a espada de São Jorge se alastra imensamente. Pergunta: devido às energias, seria melhor erradicá-la? Comente. Olha, o melhor é você cortar isso fora assim, porque isso aí tem muita superstição em torno disso. Agora, é muito esquisito também na hora que você deve ter plantado uma e aquilo proliferou. Não é todo lugar que ela sai assim tão bem. Abra o olho com isso. Coloca uma coisa melhor. Senão, daqui a pouco, ela está pondo urtiga lá. Já pensou? Urtiga, para quê? Isso é besteira. Então, põe uma coisa que seja positiva. Você já tem coisa aí que defende muito. Por exemplo, a acerola é forte. E a mangueira, ela é um ícone vegetal para a gente. Ela é fora de série. Então, isso é importante. Olha bem. Faz lá um mangueiral que você vai ajudar muita gente. Qualquer coisa, a gente come manga, tá? Quero te avisar que tem muita gente aqui que entra nessa. E outra coisa, você sabe fazer a manga assada? Se não sabe, é bom falar aqui com a Érica. Agora, o professor. Num mundo onde a efemeridade corre solta, onde os contatos são instantâneos via online, com o consumismo à solta, como reeducar a população para sempre tecnologia, ciência mais entranhada entre os intermissivistas? Essa ciência sempre sobrevirá em pequenos grupos de consciência? Por enquanto, eu acho que sim. Senão vai demorar muito para alcançar a massa. Nós não podemos massificar a conscienciologia. Está muito longe da nossa realidade. Nós não pensamos nisso. Agora, a verbetógrafa, professora Cristina. O somatório de vivências do autopesquisador, Fatologia, página 16, linha 4, faz com que ele tenha olho clínico, traquejo antes que já conhece tão bem. Como burilar e otimizar cada vez mais essa visão curva e manter nosso autodesconfianto ligado? Linhas 1 e 2. Olha, a maneira de burilar é buscar o autodiscernimento, né? Isso é a experiência que traz, né? Tentar fazer muitas vezes as coisas, aprender com os erros, eu não vejo outra saída mais fácil. Agora, uma coisa que favorece muito essa visão curva que a gente deveria buscar é o parapsiquismo, né? Porque não dá para pensar em a pessoa conseguir enxergar além aquilo que outras pessoas não veem, aquilo que está atrás do morro, sem ter esse parapsiquismo, porque essa visão curva, ela é uma das características do amparador, né? É o tipo da visão que os amparadores têm das realidades. Como incentivar a procura do diagnóstico diferencial na nova geração de intermissivistas que aos poucos vão chegando? Você acha que o tema do seu verbete é tema também de aula do curso intermissivo? É. Ainda bem, porque eu não tinha a menor ideia. É mesmo. Bom, como incentivar o diagnóstico diferencial à nova geração? Incentivando que eles fiquem de olho aberto para tudo, né? Ligar o desconfiômetro mesmo. Agora, vê bem que o diagnóstico diferencial, ele visa, esse conceito, ele visa buscar a causa, a origem das coisas. Então, é nesse sentido que a gente deve fazer esse estímulo. Né, da pessoa não se contentar em ficar na superfície das coisas, mas buscar sempre a raiz da situação. É isso que a gente quer chamar a atenção com esse verbete aqui. Meu tio dessomou faz 2 semanas, decorrente de um câncer que surgiu depois de 40 anos, bebendo e fumando. Sua mãe, de 83 anos, ainda fica chorando muito, dizendo que fica lembrando dele no caixão. Foi uma doença muito rápida. Apesar de 2 filhas que estudam Conscienciologia e também eu, explicarmos como é a pós-dessoma e o que esse comportamento dela pode acarretar no processo de recuperação do meu time, ela ainda está tendo dificuldade. O que mais pode ser feito? O que o senhor poderia falar para ela? E também, minha prima se preocupa muito sem ter razão. Ela terminou o namoro, que não estava bem, e agora está se dedicando aos estudos de odontologia. Minha avó não se conforma com o fim da relação. Fica pensando, imaginando coisas sobre a moça e o ex-namorado praticamente o dia todo, chora, quer controlar tudo. Quando chora, fica repetindo o nome da minha prima o tempo todo. O que o senhor tem a dizer sobre isso? Olha, aí é o processo de autoassédio
que ela está tentando também assediar vocês. Agora, ó, isso aí deve ser porque ela às vezes está cansadinha por causa da idade, a coisa que já fez, para aguentar vocês a vida inteira. Isso aí às vezes demora, né? É difícil. Então a gente tem que dar um desconto, né, para a vovó. Tem que ir com calma com ela. Agora, ela tem que entender que o processo é o seguinte, ela tem que pensar bem daquele que dessomou, que já morreu, e deixar para lá. Agora, a melhor coisa que vocês podiam fazer com ela é o seguinte, fazer arco voltaico. Parece que você já entende uma opção de coisa, você vive escrevendo para a gente aqui todo dia. Faça o arco voltaico nela, isso vai ajudar. Estou falando na vovó. Agora, eu quero dizer que eu estou aqui com uma resposta que não foi dada ontem, foi perguntado ontem. Isso só veio depois, nós já tínhamos aqui terminado, que eles conseguiram tirar lá. Eu e meu namorado tínhamos uma relação bastante satisfatória, apesar da insegurança infundada que ele tinha de mim. Entramos em crise devido principalmente ao fechadinho de ambos. Ficamos algum tempo separados e com entendimento equivocado de que não haveria interesse em reconciliar. Nesse período, ele teve casos com outras mulheres, alegando não se contentar apenas com a masturbação e desejar também reconstruir a vida. Isso me causou profundo sofrimento. Mas nós voltamos a namorar por acharmos que valia a pena superarmos isso. No início, ele se entusiasmou com nossa reconciliação e me deu bastante apoio através de afeto. Tempo depois, passei a ver indigno de confiança e fiquei bastante assediado. Sinto tristeza e desesperança, ainda mais porque ele se nega a conversar comigo sobre o assunto. Talvez, ou também está infeliz. O que fazer? Olha, aí é um processo de homem e mulher, a gente não deve colocar a colher. Se eu tivesse no lugar dele ou seu, eu me separaria. Para isso é que existe o divórcio. Vamos cuidar da vida numa situação melhor. Isso aí está muito complicadinho, assim, por, não é? Então é bom tomar atitude. Eu estou aqui, ó, com a quarta inversão na escrita. Imersão na escrita. Imersão. Quer dizer, a pessoa escrever. Dia 21 a 22 de julho, quer dizer, daqui a um mês. O Mater Pensene é a consciência ou grafologia. Agora, é muito interessante aqui, porque tem 2 horas de campo de escrita e 30 minutos de debate. 4 campos de escrita durante o curso. 4 debates para intercâmbio de informações durante o curso. Esse curso vale a pena para quem quer melhorar o processo da redaciologia. É o Mater Pensene, a consciência ou grafologia. Então, olha bem a redaciologia. Quem tiver com interesse aí de ampliar a sua cognição sobre o processo de escrever, vale a pena. 21 a 22 de julho, pensa bem nisso aí, o auditório do discernimento. Outra coisa, é sábado e tudo indica em domingo. Agora, nós temos aqui também a imersão mental somática interassistencial. Vocês me perdoam, mas hoje coincidiu, são 2 imersões. Entende? Só que tem que essa aqui é um pouquinho mais longe, não é aí no discernimento. O discernimento é só atravessar o rio. Agora, essa aqui não, essa aqui é Natal, sabe, no Rio Grande do Norte, Parque das Dunas. Imersão mental somática interassistencial. Cristina Aracá, que é o Rui Bueno. Agora, a imersão mental somática interassistencial é um curso com campo bioenergético multidimensional, favorável ao desbloqueio, experimentação e aprofundamento da pesquisa dos atributos mentais somáticos. Favorece o auto e hétero desassédio mental somático. Promove o desbloqueio mental somático, predispondo a nova sinapse e parasinapse. Incentiva a autopesquisa mental somática pelo autodidatismo. Ó, eu li apenas a metade do material aí, da essência do curso. Vale a pena pensar nisso. Imersão mental somática interassistencial. Lá em Natal, no Rio Grande do Norte. Quem é que vai lá para aquele mundo? Está na hora, vale a pena. Viva Natal! Está certo? Agora, gente, eu entrego, então, viu, Arlindo? A nossa professora Cristina, você. Veja o que, que você vai fazer. Cristina, na página 16, parafatologia, na quinta linha, os diagnósticos diferenciais pré-psíquicos da consciencioterapia. Então, são todos aqueles diagnósticos que envolvem o parapsiquismo.
Eu não sou consciência terapeuta, não sei como é que eles fazem, mas imagina assim, ó, que deva ter, por exemplo, a progesterapia, que seria um exemplo, né? Quando o consciência terapeuta, ele vai até a dimensão extrafísica e faz as análises dele sobre o paciente, né? Nessa condição, utilizando o parapsiquismo. Não só no caso de projeção, mas quando ele faz um acoplamento mais sério com o paciente, ele identifica que ali tem a presença de assediador, né? Isso também é um diagnóstico diferencial, né? Quando ele discrimina a realidade daquela consciência, né? Eliminando hipóteses possíveis ou causas possíveis da patologia que ele vem apresentando. Então, esse seria um diagnóstico diferencial e seria um diagnóstico paradiagnóstico diferencial ou um diagnóstico paradiferencial, não sei se dá para dizer. Acho que fica melhor dizer paradiagnóstico diferencial, né? Que seria de aplicação da consciência terapia, assim que eu vejo. Correto. Agora, na página 17, psicologia, terceira linha, o ciclo impacto, reflexão, compreensão, renovação. É, esse ciclo é o seguinte, aqui diz mais respeito, por exemplo, àquela condição em que a pessoa faz o seu próprio diagnóstico, é o autodiagnóstico de uma intrusão pensênica, por exemplo, ou dela estar acompanhada com alguma consciência assediadora. Quando ela faz a diferenciação pensênica, quer dizer, ela percebe a diferença entre um padrão pensênico, que é dela, e o padrão pensênico da consciência que está ali presente, assediando, quando ela consegue fazer isso, que se chama diferenciação pensênica, ela pode ter um impacto com isso. A partir desse impacto, então, ela vai refletir, vai buscar compreender essa situação e, a partir daí, fazer a renovação através, pela RECIM, não é? Então, vai verificar assim, ó, onde é que ela deu brecha para entrar aquela intrusão. Então, é isso que esse ciclo mostra. Desde o momento em que a pessoa liga o desconfiômetro, desde o momento em que ela se pergunta, mas será que sou eu que estou fazendo isso ou tem mais alguém fazendo comigo? Desde desse momento até que ela compreende a situação e faz a reversão. Tá, ok, obrigado. Aqui na página 17, na crescendologia, você coloca ali na segunda linha, no final, o crescendo da autoimunidade consciencial propiciado pela diferenciação pensênica. Segue essa mesma raciocínio que eu vinha fazendo na pergunta do Arlindo, né? À medida que a gente consegue diferenciar quando ocorrem essas intrusões no nosso micro-universo consciencial, à medida que a pessoa vai fazendo isso, ela vai se tornando mais forte. Ela vai tendo uma defesa melhor. E esse é o caminho que eu entendo para a despertologia. Então, por isso que eu falo que há um crescendo da autoimunidade da consciência, né? Porque ela vai se tornando mais gabaritada para enfrentar essas invasões do micro-universo dela. Você pode falar mais também, na página 16, lá em cima, na terceira linha, você fala do fato bússola. Pode falar mais? Sim. Aqui era bom que a gente abordasse mais um tipo de fato, né? Por exemplo, tem a pista, que também tem um pouco de relação com isso, né? Tem aquele fato que é uma pista para o diagnóstico. Tem o outro fato que é um fato bússola, quer dizer, ele vai orientar, ele é importante porque ele orienta toda a investigação que vem depois, né? E tem aquele fato que é o decisivo, que é o que dá, que é o determinante. Não, então, a situação é essa. Então, aí seria bom a gente pegar um exemplo qualquer, por exemplo, que acontece. Uma vez eu vi um programa, um documentário desse sobre medicina, que falava de um caso clínico, eu vou dar só como exemplo isso, tá? Que era ele estava investigando uma doença rara numa pessoa, não sabiam que doença era essa, né? E descobriram que ele havia adquirido essa doença comendo caranguejo numa viagem que ele fez para a Ásia. Então, ele foi num restaurante super caro lá, comeu o caranguejo, e no caranguejo tinha esse parasita que causava uma doença que era rara, que no Ocidente não se conhecia essa doença.
Então, veja, o que seria o fato bússola? O que seria a pista aí? Na hora que o médico faz a anamnese e verifica que esse paciente ele viajou, é a primeira pista que ele tem. Ah, se ele viajou, não é uma doença conhecida aqui. O que, que ele entrou em contato lá? Isso é a pista. Qual seria o fato bússola aí? Na hora em que ele relata que comeu caranguejo, por exemplo, né? Que o médico levanta que comeu caranguejo e conhece que existe um parasita nos caranguejos que causa sintomas semelhantes àquele que ele está apresentando. Então, um fato desses pode orientar toda a busca do médico. Então, a partir daí, ele vai direcionar as investigações que ele vai ter que fazer naquele paciente, que tipo de exames ele vai fazer nesse paciente, para ver se, de fato, tem a ver com aquele parasita que ele está pensando, com a hipótese diagnóstica dele. Né? Feito isso, se ele vai lá para um laboratório qualquer e faz uma análise do material da amostra clínica do paciente e encontra o parasita nessa amostra, que é aquele parasita que vive no caranguejo, ele encontrou o fato decisivo, aquele que dá o diagnóstico. Entende? Então, é importante a gente pensar, sempre quando nós pensamos em diagnóstico, tem todas essas etapas. Né? Tem aquilo que orienta em primeiro lugar, tem aquilo que ou que faz a pessoa desconfiar e tem aquele fato que ele é uma evidência muito contundente que orienta toda a busca, toda a investigação. Esse é o fato bússola. Tá? Poderia, por gentileza, explicar e dar exemplos sobre os seguintes tópicos do dicionário. Na argumentação, cienciologia, empregar a equação da fórmula científica extinguindo a simbologia do ponto riscado. É a gente começar a estudar matemática, aritmética, ciência, para ficar livre das bobagens dos despachos e outras coisas mais dessas seitas aí afro-brasileiras e outras coisas mais que tem. Então, é levar para a ciência aquilo que está dentro do processo da superstição. Acabar com a superstição, o símbolo da superstição, e colocar aí o símbolo da ciência com racionalidade. Viva, então, as equações, os algoritmos, etc. Na energossomatologia, defender a energia imanente por meio do uso das energias conscienciais. Aí o problema é o seguinte, é você usar as energias de maneira cosmoética. Aí você está aplicando e defendendo a energia imanente que você está usando. Usando como sendo energia consciencial. Então, o problema é qualificar ou dar a qualificação para as energias que você exterioriza. Professor, o que você acha de aplicar a técnica da imobilidade física vígil no início da TENEPS para potencializar o relaxamento psicofisiológico que a passividade alerta exige? Olha, aí depende da pessoa precisar disso. Você tem 25 anos, você é moço. Às vezes é necessário isso. Olha lá se você está tremendo, tá? Põe a mão aí agora. Você está tremendo ou está tranquilo? Se estiver tremendo, isso aí é outro fator, talvez fosse o caso de ir primeiro ao laboratório da mobilidade física vídeo para depois pensar na TENEPS. Quem se queixa, reclama e age como um vampiro energético? Se sim, por quê? De que modo a consciência consegue ler um livro físico? Primeira coisa é o seguinte, o vampiro energético, se uma pessoa começa a se reclamar e se queixar demais, pode ser sim. Agora, ó, geralmente essa pessoa é fácil você examinar. Você não fala nada e só examina. Vê se ela coloca a mão no peito, assim. Alguma coisa nesse sentido. Quase sempre, quando a pessoa tem isso, é porque ela está sendo vampirizada. Se ela está sendo vampirizada, ela é vampiro. Quer dizer, ela vampiriza as outras pessoas. Agora, quase sempre, a pessoa coloca a mão. Isso diz respeito quase sempre ao tórax, ao cardio chakra, devido ao problema dela sentir fraqueza com aquilo. Porque tudo que entra, sai, no caso dela. Porque estão absorvendo as coisas através dela. Agora, de que modo a consciência consegue ler um livro físico? Isso aí é problemático. Se uma pessoa, por exemplo, se ela está com psicossoma muito carregado, ela às vezes tem dificuldade de lucidez para poder ver um livro físico. Se ela estiver com o mental soma direto, ela vai chegar no livro, em vez de ler as letras que tem, ela vai ver o livro inteiro.
Então, por exemplo, uma coisa absurda que acontece nisso, e isso dá, às vezes, um impacto enorme no projetor, é o seguinte, se ele nem percebeu, porque às vezes ele não fez aquela técnica que a gente, quando logo você se vê fora do corpo, você vai ver que veículo é o meu, onde eu estou, como é que é isso aqui? Então, ele não viu. Então, às vezes, ele está com mental soma. Se ele tiver com mental soma, ele vai começar, vai ter, até fazer o rapport com o livro que está ali. Ele vai começar a ver, então, a madeira de onde eles tiraram material para compor a folha do livro. Então, aquilo começa, ele tem uma visão de conjunto absurda, enorme. Aquilo confunde para ele ler o que é que ele está querendo. Porque ele está querendo ver uma bobaginha, que é o que está escrito numa página, por exemplo. Ou, às vezes, a capa do livro, e ele não consegue. Por quê? Ele joga energia, ele entra em rapport com aquilo e tem uma visão cosmovisual. Ela é abrangente. Então, se a pessoa ela precisa entender como é que ela age fora do corpo no seu veículo de manifestação. Se tiver o veículo mental soma, é o melhor que tem. Mas, às vezes, a dose é excessiva, a pessoa não sabe mexer com a abordagem. Está entendendo como é que é? Então, isso aí ó, tem que examinar. Agora, a pessoa, às vezes, ela pode chegar, se ela tem muita profundidade, ela chega, vai fazer o rapport com o livro, ela vai ter noção da essência do livro imediato, independente daquilo. Ela vai ver o que é, a mensagem que o livro tem. Isso tudo ocorre. Outra coisa, isso pode ocorrer também com a psicometria que a gente faz aqui na vigília física ordinária, nessa dimensão respiratória, isso pode ocorrer. Tudo é um processo de desenvolvimento parapsíquico de quem está fazendo a experiência. Nas últimas semanas, estou sonhando com lugares estranhos, sujos, escuros e com insetos de todos os tipos, baratas, escorpiões, aranha, cobra, sapo e assim por diante. Normalmente, uma casa suja e depredada. No último sonho, estava dentro de uma casa onde havia diversas pessoas, na maioria mulheres. O local era sujo e degradante, com muitos ratos. Percebi que essas pessoas foram presas por um homem. Eu consegui fugir do local e lembro de cuspir caco de vidro. O que seria isso? Estou achando tudo isso perturbador. Estou aumentando os EV antes de me deitar. Não, a primeira coisa é a seguinte. Você esteve vendo algum filme, algum seriado aí desses de assombramento, de terror e o Diabo A4? Porque isso aí está clássico. Existe determinada série que às vezes não tem nada de terror, mas determinado episódio é só terrorista. Então, às vezes, você inculcou uma dessa, seu subconsciente guardou aquilo e está só lembrando a hora do onirismo. Então, isso é o processo da pararruminação patológica. É a pararruminação patológica. Eu já escrevi sobre isso. Pararruminação. Vocês estão entendendo o que é, né? Patológica. Pararruminação patológica. Então, é preciso você estudar isso aí, não ver filme nenhum antes de dormir, pensar positivamente, exteriorizar a energia, entrar em estado vibracional antes de dormir e pensar só o positivo. Pensa aqui no CAEC, pensa, por exemplo, no jardim do CAEC, pensa o que é que nós estamos fazendo no jardim da entrada lá, que agora tem dois cachorros, sabe? Tem um que é tipo inglês, setter, e tem o outro que agora é todo pintadinho, que acabou de chegar de Torres, do Rio Grande do Sul. Entende? Então, ele é todo bonito. Esse dálmata, que veio lá de Torres, aí que o casal trouxe, está do lado esquerdo da entrada. E o outro, setter, está do lado direito. Então, os dois cachorros estão olhando para quem entra. Qualquer um que entrar lá, estão de olho em vocês. Olha bem isso. Então, pensa nisso, naquele ambiente que tem ali. Só lá dentro tem sete joaninhas. Cada joaninha é desse tamanho aqui, ó. Não é dessa no comum, não. Ela é desse tamanho, é enorme. Outra coisa, lá tem arara, tem vários tipos de... Essas maracanãs, que são aquele tipo de papagaio pequenininho, né? Tem vários desses. De modo que pensa nisso positivamente, que é um ambiente quase que infantil. Mas ele não é, porque está cheio de tabuletas com as mensagens do que é aquilo. Bicho, planta, etc. Olha bem, pensa nisso. Aí precisa tirar uma foto grande do jardim lá da entrada para mostrar isso aqui uma hora. Né? Um caso igual esse aqui, seria bom a pessoa sintonizar. Porque se ela ligar para cá fazer evocação,
eles vão dar um jeito de ampará-la melhor. Ela vai ter mais assistência. Você está entendendo, né? A técnica. Agora, ó, nada de pararruminação patológica. Isso aí é horrível. Vamos dar um jeito de cortar isso. Gente, eu devolvo aí a Cristina para vocês de novo, tá certo? Cris, eu... Pode falar. Você, ao escrever o verbete, você pensou em algum protocolo para facilitar o diagnóstico diferencial? Protocolo? Como assim? Sim, como se usa na medicina. Você tem um protocolo. Por exemplo, se eu chegar no hospital hoje com determinado sintoma, eles vão cumprir um protocolo antes de chegar a algum diagnóstico para mim. Não, o que eu pensei foi mais ou menos parecido com isso, mas não é bem isso. Eu pensei na técnica do algoritmo, que eu cito na tecnologia. Porque todo diagnóstico, ele, na verdade, ele é um algoritmo, ele é um grande algoritmo, que envolve vários campos de conhecimento. Tá? E outra coisa, o que eu pensei para fazer esse verbete não foi especificamente sobre medicina. Tanto que eu amplio... Assim, numa migração conceitual. É. Porque para qualquer situação de diagnóstico, isso. Pode-se criar um protocolo, no sentido de primeiro você faz isso, depois você faz aquilo, na terceira etapa você faz isso, aí você chega ao diagnóstico. Mas é que esse protocolo ele não é criado quando a pessoa chega com um problema. Né? Por quê? Porque o diagnóstico, a primeira coisa que faz é a coleta da história, do contexto. Que é a anamnese. Que é a anamnese. Tá? Então, é em cima dessa anamnese que o médico, se a gente pegar o exemplo do médico, começa a montar o algoritmo. Tá? Então, assim, dependendo das evidências que ele vai encontrando, ele vai traçando. Se isso tem esse sintoma, eu vou por aqui. Eu vou pedir tal e tal exame para ver se isso existe ou não. Ele estabelece a gama de possibilidades diagnósticas ou de hipóteses diagnósticas. E, a partir daí, ele parte para o diagnóstico diferencial, que é quando ele começa a excluir, investigar cada uma dessas hipóteses para chegar a alguma conclusão. Agora, veja, esse conceito ele não é específico da medicina, tanto que a gente, eu fiz questão de colocar aqui, por exemplo, um desastre, uma tragédia que aconteça, uma queda de um avião. O que aquelas equipes técnicas fazem para investigar a causa da queda do avião é um diagnóstico diferencial. Agora, você sabe que durante o processo da queda tem um protocolo. Então, você vê todo tipo de evento, tempo que já foi repetido, pode ser uma tragédia pública, por exemplo, tirar as pessoas de uma cidade que estão em perigo, qualquer situação. Né? Na aviação tem isso, em todo lugar tem. Então, esse protocolo existe, sim, ele existe, mas ele é assim, ó. Ele vai ser, porque não existe um protocolo só, então existem muitos protocolos. A gente teria que pensar nisso, porque à medida que vai sendo feito o levantamento da situação, que as evidências são examinadas, aí é que dirige qual deles vai sendo utilizado. Por isso que eu disse que é uma técnica de algoritmo, de, assim, ó, não é um único, um simples algoritmo, ele envolve... vários braços, como é que eu posso explicar? Vou de novo usar a medicina para a gente entender melhor isso aí. Então, por exemplo, o trabalho do médico no consultório já é, os passos que ele dá ali com aquele paciente, já é um algoritmo, tá? Porque ele sabe que ele vai de um lugar para o outro. Quando ele pede uma sequência de exames, por exemplo, laboratoriais, e o paciente chega no laboratório, ele entra em outro algoritmo. Porque dentro do laboratório já existe uma outra gama de procedimentos que se fazem. Então, ele é complexo. Entendi. Você usou o algoritmo para representar o protocolo, na verdade. Porque o algoritmo que você está falando é a série de padrões sequenciais que o fato obriga você a caminhar. Que não são fixas, porque a cada novo, a cada achado, a cada conclusão parcial, direciona para um lado ou para o outro. Entendi. Qualquer diagnóstico é assim, não só da medicina. A cada novo achado, a cada nova confirmação ou refutação, o caminho é definido. Ô, Cristina, eu não sei, a minha opinião é que o protocolo são algoritmos já definidos, são como subrotinas de um... São subrotinas de um algoritmo. Isso. Antes de aplicar o protocolo, com certeza tem um diagnóstico diferencial antes, que o algoritmo começa antes. Então, você pode enxergar assim, um algoritmo... E esses protocolos são subrotina do próprio algoritmo, entendeu? São subrotinas que são assim inúmeras,
né? Que nem sempre, que a gente, quando começa a investigação, não sabe quais subrotinas vão ser utilizadas ou não, porque elas vão sendo escolhidas à medida que os fatos acontecem. Cris, aqui no B. Tem pontos assim que são pontos cegos, ou trafares que são tipo trafares gargalo. Como que você faz dentro desse ponto que tem poucas referências para montar esse diagnóstico? Quais são as temáticas? Diagnóstico, está falando em diagnóstico diferencial ou diagnóstico em geral? O diagnóstico diferencial. Diferencial, mas quando se fala em trafar, está querendo diferenciar o quê do quê? Porque o diagnóstico diferencial, ele é, tu já pensa em algumas coisas e vai excluir aquilo que não é. Não, o diagnóstico diferencial é isso. O diagnóstico em si, ele, às vezes, ele envolve um diagnóstico diferencial. Às vezes então, não, às vezes ele vai direto no ponto. Nesse exemplo, seria primeiro montar o diagnóstico para depois poder diferenciar de outras coisas? Não, ou primeiro é ver qual é o problema. Primeiro é identificar o problema. Qual é o problema que eu quero solucionar? O que, que se me apresentou? Né? Em cima disso, vamos ver. Eu sei como proceder para resolver isso que está, esse problema, ou esse fato, ou essa realidade que está diante de mim. Né? Se eu tenho mais de uma possibilidade de resolver, aí eu entro já no diagnóstico diferencial. Às vezes não, às vezes é uma coisa só. Em relação ao trafar, eu não sei se eu consegui entender bem aí como aplicar o diagnóstico diferencial. Eu não pensei nisso. Né? Mas deve ser possível, por exemplo, na hora que você vai avaliar assim, ó, qual é a origem desse meu trafar, né? Ou quais são as manifestações dele. Então, começa a excluir o que está na base disso. Podem vir várias ideias, surgir várias ideias. Não, deve ser isso, deve ser outra coisa. Né? É um complexo de outros trafares. Pode ter várias coisas na base. Então, essa tentativa de chegar ao âmago da coisa é que seria o caminho do diagnóstico. Nisso aí pode haver um diagnóstico diferencial. Eu não sei bem, eu não consigo. Eu acho que talvez eu não entendi bem qual seria o diferencial do diagnóstico diferencial. Se você puder me explicar. Porque uma coisa é diferenciação, outra coisa é diagnóstico diferencial. Tá? Não vamos confundir o conceito do que seja uma discriminação, uma diferenciação, do que seja o diagnóstico. O diagnóstico, ele implica em voltar, em chegar à origem da coisa, à causa. Né? E quando coloca ainda por cima a palavra diferencial, diagnóstico diferencial, significa chegar à origem do fato através da exclusão das possibilidades. Né? Agora, a aplicação disso é infindável. A gente pode ficar o dia todo pensando em maneiras de aplicar. Por isso que esse tema, alguém até perguntou se isso era tema de curso intermissivo ou não, ainda bem que o professor Mauro respondeu, que eu não teria a menor lembrança disso. Né? Mas, assim, ó, ele parece, quando eu comecei a me interessar em escrever sobre isso, eu me dei conta, ele parece um tema boboca, assim, vai falar disso para quê? Né? Tanto que vê, até é difícil fazer perguntas sobre isso. Mas, assim, ele está na base de tudo. Se a gente começa a pensar seriamente no que é isso... Escuta, eu falo de diagnóstico diferencial faz 60 anos. Você já viu falar nisso quantas vezes? Eu vi o Nós senhor falar... Nós temos que fazer o diagnóstico diferencial para poder explicitar a realidade do cosmos. Não tem jeito. Porque tudo a gente compara com aquilo que a gente já conhece. Exatamente. Agora, quando a situação é muito complexa, a comparação tem que ser feita com aquilo que seja assemelhado. Uhum. Então, aí é que vem o diagnóstico diferencial. O assemelhado. Agora, é através do assemelhado que vem a diferença. Uhum. Então, as diferenças, aquilo que a gente chama o temperamento diferente, a pensanidade diferente, a diferenciação pensênica. Fizeram até um laboratório, tem lá na UFC. Exato. Diferenciação pensênica, que estuda o diagnóstico diferencial. É. Agora, o diagnóstico diferencial, a coisa mais séria que tem, é o que diz respeito à evolução. Então, pensa bem. O discernimento, que é a base dessa especialidade, o caminho disso é a evoluciologia. Então, por exemplo, qual o diagnóstico diferencial que você coloca entre um duplista e o outro duplista?
Você vai me dizer que todos esses estão no mesmo nível? Não, nem sempre tem uma diferença enorme. Olha o diagnóstico diferencial. Esse é um dos mais críticos que tem, porque é difícil pegar nisso, é difícil abordar. Então, o diagnóstico diferencial, ele praticamente ele está em todas, ele é onipresente. É. Nós precisamos dele em tudo. Agora, uma coisa que vocês podiam explicitar mais, você, a Rosa e a própria Marlon, é dizer o que, que é o diagnóstico, o que, que é o diferencial, o que, que é o processo do sistema que vocês estão usando para fazer isso, o que, que é esse protocolo experimental da situação. Isso é um protocolo experimental. Outra coisa, como é que foi feita essa abordagem? Quer dizer, explicitar isso ainda mais, para a turma cair em si a respeito do assunto. Agora, o diagnóstico diferencial, ele não diz respeito somente ao processo de medicina, não. Tudo na vida tem diagnóstico diferencial. Um dos mais sérios que tem é na hora da classificação sociológica, política da própria vida. É. Uma outra coisa, por exemplo, é muito sério você analisar, por exemplo, uma residência, um bairro que é degradado perante o outro, a situação que é o favelado daquele que não é. Então, nós temos que começar a ver isso com mais detalhe. O seu verbete é muito oportuno, muito sério. Por isso que eu falei, muito sério. Entende? É. E eu fiz... Agora, questão... ó, você pode trazer outras matérias do curso de termos, nós estamos aqui para estudar. Outras matérias do quê? Pode trazer outra. É. Tá bom, essa eu foi... gostei da amostra grátis reduzida que você trouxe. Vamos trazer agora outra. É. Professor Valdo, aqui no dicionário de argumentos, na definologia, eu poderia associar e inserir o autoabsolutismo aqui dentro dessa definição? O absolutismo aqui? É. Olha, aqui eu estou falando o seguinte, a sempiternologia é a ciência aplicada aos estudos específicos, das manifestações que possam durar e viver prolongadamente, o mais possível, de maneira contínua, e cortar. Então, fica dentro da megafocologia pessoal. Agora, o absolutismo é naquilo que você já sabe, que isso é, tem que ser, e naquele momento evolutivo. Ele é contínuo, firme, imperecível, indelével, perene, perdurador e infinito. Naquele momento evolutivo. Naquele momento. Antes não interessa, depois não interessa. Interessa aquele momento. Tá. Então, aí tem que pensar no processo da cronêmica. Uhum. Antes da hora é em cima da hora. Antes da hora não é a hora, depois da hora não é a hora. A hora real é em cima da hora. Então, pensa, o problema do absolutismo, ele tem que funcionar naquele, no megafoco, naquele momento exato evolutivo. Então, o diagnóstico... Ali ele é absoluto, não tem outra coisa. Então, por exemplo, uma dupla evolutiva que se preza, cedo ou tarde, ela vai fazer o absolutismo de fazer o diagnóstico diferencial evolutivo de cada um. Por quê? Eu já falei isso demais. Quem é que é a cabeça energética do casal? Tem que fazer um diagnóstico diferencial entre um e outro. Porque ninguém é igual. Vocês não vão encontrar duas pessoas iguais. Não existe alma gêmea, nenhum gêmeo é igual ao outro, não há duplista que seja igual ao outro. Se a gente começar a pensar nisso, vocês vão ver como é que a situação é crítica em matéria de diferenciação de gêneros. Entendi. Então, quer dizer que o diagnóstico diferencial do autoabsolutismo aqui dentro é o momento evolutivo. Tem que ver. Agora, ó, você tem que evitar o efêmero, o passageiro, o transitório, o fugaz, o extinguível, o perecedor e o volúvel. Tá, obrigado. Se vocês não entenderam, sete, mais ou menos, expressões sinônimas que nós estamos fazendo, vocês vão para casa e vão dormir, vocês estão cansados. Tem. A culminanciologia, que é o que nós temos também já verbete sobre esse assunto. É. E outra coisa, tudo isso são fatores ou equações, ou, no caso aí, constructos críticos, de extremidade e de radicalidade. São coisas mais avançadinhas, a gente tem que estudar mais isso aí. Por exemplo, a transafetividade entra nisso. Então, pensa bem agora, faça um diagnóstico da sua transafetividade.
diagnóstico diferencial. Antes de você vir para cá, Marlene, como é que você era? A sua afetividade. E a afetividade hoje, se já tem algum trans, entende? Agora, ó, não é gordura trans, não, que eu sou contra. É o trans, é a condição transcendente da história. Então, presta atenção. Você entendeu isso aí? Agora, ó, observa bem essas enumerações, a positiva e a negativa, a enumeração horizontal que tem na definição. O dicionário tem um monte desse tipo de enumeração, tá certo? Isso é de propósito, é para clarear o processo, para não deixar nada, pedra sobre pedra, para mostrar a realidade. Valdo, queria que você comentasse o papel do diagnóstico diferencial na ficha evolutiva pessoal, o estabelecimento disso pelo evoluciólogo. Que tipo de... Como que é feito? O que, que tem... Ele coloca lá todos os valores, no caso aí os talentos, aquilo que sejam megatrafores. Esses aí é que mandam. Então, na hora que ele está pesquisando para comparar alguma coisa, por exemplo, eles lá vão decidir quem é que vai cumprir essa incumbência mais séria, como se fosse uma missão na Terra. A pessoa vai ter uma existência dedicada à assistência, ela vai ser uma mini peça do maximecanismo consciente. Eles vão dar a ela todos os recursos possíveis de melhoria disso, a partir, por exemplo, do macrossoma. Então, veja, aí aparecem dois candidatos que, entre os membros do colégio invisível dos evoluciólogos, eles estão em dúvida quem é que deve ser. Aí entra o diagnóstico diferencial. Eles vão ponderar justamente, sopesar, fazer o contrabalanço dos talentos de cada um. Como é que são os megatrafores? Agora, primeiro isso. Então, eles chegam lá e falam, não, esse aqui ó, tem mais megatrafores do que esse. Em comparação, a qualificação desse é superior a esse. Aí tem outro negócio ainda mais complicado. Mas eles vão fazer isso, a incumbência é essa, dentro o tipo... A qualificação, a categoria da interassistencialidade vai ser essa. Qual é o acervo de qualidade que tem? Às vezes, aquele que tem menos qualidade está mais apto para fazer aquilo que eles querem. Você está começando a entender? Então, o diagnóstico diferencial ele é muito complexo quando alcança a realidade evolutiva que você pediu. Ela pediu, por exemplo, na ficha evolutiva. Você entendeu, né, Augustine? Você entendeu isso? Entendi, olha o alcance. Muito bem, entendi. Valdo, e então, nesse o negócio caso... é muito sério. Então, por exemplo, é aquilo que eu falo. Eles me escolheram para fazer esse negócio, apresentar aqui os dados sobre a conscienciologia. Não quer dizer que eu seja melhor do que os outros que apareceram lá, não. Eu estava mais apto devido... Eu já falei isso há muito tempo. O que, que é? Devido o quê? Comunicação interdimensional. Contato devido ao processo de quê? Parapsiquismo. E devido à minha determinação. Então por exemplo, do ponto de vista político, falando mais bonitinho, diplomático, ou falando mais correto, sociológico, o outro nome mais correto ainda, parasociológico, eu estava mais predisposto que aquele povo. O problema é esse. Isso não quer dizer que eu seja melhor do que eles. Entendi. Mas nesse ponto, naquele momento evolutivo, aí vem a pergunta da Marlene. Entendi. Está entendendo? O absolutismo. Naquele absolutismo do exame que foi feito no diagnóstico diferencial para examinar a ficha evolutiva que você pediu, uhum, a gente ganhou. Valdo, então, vale o conjunto da obra e a aptidão. Isso a gente é pode falar isso? Para todo mundo. Isso é para todo conjunto mundo. Seu salto. Obra, você está aptidão. Falando é a ficha evolutiva. É a ficha. Mas agora, não é bem isso. Você tem que olhar a qualificação do saldo para ver o objetivo. Gente, a vida é muito complexa, e o cosmos é muito complexo, e a consciência é muito complexa. Então, na hora que vão decidir uma coisa que é séria, por quê? Aquilo vai influir durante ali, vamos dizer, alguns milhares de pessoas, para não falar milhões, durante 100 anos, é preciso selecionar quem é aquele líder que vai entrar nisso, ou aquela líder, aquela mulher,
Vocês estão entendendo como é que é? Entendendo. Então, por exemplo, meu caso, que não é o meu caso, é o Zef. O Zef que entrou nesse jogo. Você está entendendo? E as pessoas examinaram a situação. Eu já expliquei isso muito para a Mabel. A Mabel já ouviu isso muito aí, para ver como é que é. Agora, isso é de uma lógica total. E outra coisa, eu falo isso com plena consciência da situação. Foi hoje eu tenho noção disso tudo. Entendeu? Eu sei o que é. Então, veja, aquilo que é seu, vem para a sua mão. Aquilo que você merece é seu, ninguém vai te tirar. Agora, veja, não quer dizer que você seja tal. Eu entendi. Precisa de ver se dentro do contingenciamento evolutivo, se aquilo tem efeito, se aquilo procede, tem valor, se é o papel adequado. Então, o problema todo é esse aqui, ó. Encaixou? Tem sinergia? Agora, o que eles veem não é só aquilo que pode produzir efeito, não é isso. Eles veem qual é o índice de sinérgico daquela possibilidade. Agora, aí vem problema, aí já não é mais o processo só de conhecimento aí que você estava falando, já não é mais só isso. Já entra o problema, por exemplo, de rapport, entendimento, aceitação do processo, entende? Por exemplo, a pessoa pode ter até a ficha dela que não está tão limpa assim, mas ela é apta para aquilo. Então, vamos entender a questão da aptidão que ela está falando. É a qualificação técnica do processo. Valdo. Agora, o problema de inter-relação consciencial é seríssimo. Inter-relação de objeto é uma coisa. Agora, inter-relação entre consciência é outra coisa. Vamos entender isso. Então, os diagnósticos diferenciais, eles qualificam todos esses detalhes que nós estamos falando aqui. Você está entendendo ou não? Foi por a isso... pergunta dela foi muito oportuna para ele poder expor isso. Foi por isso que você fez uma amostra dessa técnica que você está descrevendo para a gente. Quando você pediu o nome de pessoas especialistas em determinadas áreas para colocar no dicionário. É. Isso é uma amostragem para a gente entender. Já está no dicionário, tá? Ah, já está. São 36, não é isso? 36. 36 tem lá. Fora outros que eu coloquei, mais dois no início. São 36, entendi. Só uma lista. E isso está dentro da perfilologia também, né, Valdo? Abrange direto coisa, perfilologia. É para a pessoa, por exemplo. Vamos agora fazer um processo hipotético, tá certo? Tá. Uma pessoa chegou aqui e foi embora. Mas ela viu quem estava, etc., examinou, teve aqui 3 dias. 10 anos depois, ela começa a pensar na Conscienciologia, porque, às vezes, ela até nesse período todo, ela praticou até NERS, etc. Tal. Mas aí, ela quer ver alguma coisa, quer voltar a examinar alguma coisa. Ela vai ver que no dicionário tem o nome daquele povo e o que é cada um que é bom. Então, ela fala, não, eu quero é esse, então eu preciso de encontrar esse cara. Ele vai atrás de um daqueles 36, está entendendo? Para ir em cima, para ver o que é que ele vai poder fazer. Agora, a nova ideia, ele às vezes agora tem um pé de meia, está emancipado, ou às vezes está até aposentado, sei lá. Foi por isso também. Então, vai mudar a vida dele, aquilo ali. Então, essas pessoas são personalidades espelho, entende? Elas são seta no caminho. Outra coisa, a seta, ela não vai e mostra o caminho, nem carrega você no caminho, mas ela mostra o que é. Seta é isso. Então, são personalidades setas. Isso aí é seríssimo. Agora, veja, vamos ver se daqui 10 anos, se aqueles 36 honraram a seta que eles são. Se eles estão firmes ali, mostrando o desiderato, o escopo, a meta, o objetivo, o fim. É o jeito. Foi por isso também que você há muitos anos já pedia no Instituto, depois passou a pedir para a Unisim, para ela fazer uma lista de pessoas especializadas? Foi. Em que nível de especialização é era? Quantas equipes técnicas nós temos? Especialidades. São 57 hoje. Outro dia era 55, eles aumentaram mais duas. Gente, só isso aí vale um livro. Estudar essas 57 equipes. Isso aí vai no livro. Eu desejaria que alguém aí se prontificasse a escrever esse livro. A Cris tem habilidade para ele.
Seria um dos livros, acho que... É um dicionário biográfico, Valdo, isso é um dicionário biográfico? Não, não, examinar a qualificação dessas equipes. Por que que é que isso, para nós, dentro da Conscienciologia, tem valor? Agora, gente, não é todo lugar, nem instituição, nem universidade, que tem 57 equipes técnicas. Só isso aí mostra que a nossa universidade aberta aqui é maior do que uma boa parte dessas universidades do Brasil. Uma hora seria bom a gente explicar isso, a Cris explicar isso para o TAF, o mal que entende os processos de escola. Então, seria bom ela conversar com ele para ver o que que um pode enriquecer o outro. Professor, essas especialidades e profissionais, assim, até poderiam entrar no conscienciograma no futuro lá que... Não, isso depois. O problema todo é analisar primeiro a qualificação das equipes, porque tudo isso é equipim. Então tem que ver 57 equipins técnicas. Isso aí, gente. Vocês pensam aqui, arranja uma universidade que tenha isso. Pode ser que no Brasil nem tenha uma que tenha. Pega a USP, que é a das maiores do mundo aí. Será que tem? 57? Outra coisa. Será que também as especialidades que eles procuram lá bate com as nossas, que são avançadas? Como é que fica? Isso tudo tem que ver. Nós não estamos brincando em serviço, o que a gente pede é coisa muito brava. Tem desde coisa bem suave até aquelas que são agudíssimas, são complicadíssimas. Agora aqui, gostaria de saber se a verbetógrafa pesquisou algo sobre a aplicabilidade da medicina chinesa dentro dos diagnósticos diferenciais. De que modo esse conhecimento milenar poderia ser útil à OIC? Olha, não faço ideia, não tenho informação sobre medicina chinesa, né? Mas, sendo medicina, deve ter aplicação evidente, né? Olha, eu quero lembrar para vocês que o Antônio vai convidar um professor que é especialista nessa matéria. Os processos de medicina chinesa, acupuntura, com a situação toda. Ele tem um nome, ele não está aí agora, né? Ele tem um nome com as coisas todas, não sei se já marcou. O homem vai aparecer aí para fazer uma conferência. Ele vai ser convidado agora, semana. Possivelmente hoje ou amanhã eles vão convidá-lo. Domingo, então? Então, ó, é bom vocês observarem isso, porque ele vai atender tudo isso aqui que o Felipe está pedindo para você. Aqui é o Felipe Quirino, que sempre pede as coisas. É ele que está falando esse caso do OIC. Agora, ó, ele é que divide vir aqui, então, para ver o que esse homem vai falar. Porque ele é um dos maiores especialistas no assunto. O professor Antônio Pitaguari vai convidar. Então, é para domingo, né? Domingo é o próximo domingo, daqui a uma semana. Pois é. Então, eles vão chamá-lo aí para fazer uma palestra aqui também. Para tudo. É, porque ele está vindo dar um curso em Foz, aí o Antônio. Como é que é o nome dele? É Volinos. Eu não estou lembrando. Volinos, é a Volinos. O fato de a consciência esponja absorver as energias dos ambientes e pessoas com mais facilidade significa que ela tem maior facilidade também para interagir com energias de amparadores e com energia positiva? Significa, mas não adianta nada. Se ela absorve energia negativa, ela fica, né, plastificada com a baratosfera. Quer dizer, fica travada. Isso aí é difícil. O problema é a gente só permitir a absorção daqueles que a gente seleciona. Senão não adianta. Agora, ficar no escuro, isso é a amaurose. A pessoa não está enxergando nada. Sobre o DSC, na argumentação, item 5, evoluciologia. O senhor poderia detalhar o que seria um subcódigo do subcérebro abdominal? Ah, sim. Burrice, sexo excessivo, promiscuidade, genocídio, belicismo, roubo, né, furto, o que mais? Tudo isso é subcódigo do subcérebro abdominal. Mas agora a pior coisa que tem é a tenebrosidade da pessoa sombria. Aquela que entra na sombra e não sai de lá. Então ela perde a luz. O processo é desiluminação. Isso aí é que é o subcérebro abdominal. Agora, o subcérebro abdominal é a repetição da subhumanidade
da nossa condição proto-reptiliana. Quer dizer, aquela consciência que ela não anda na Terra, ela se arrasta. Então, quando ela arrasta com a barriga no chão, tudo dá para trás. Isso aí é o subsérvio abdominal. Uma amiga tem dúvida quanto às suas origens, acha que é filha da tia e não da mãe. Segundo ela, a pessoa que a criou disse após uma discussão, sem que soubesse que ela ouvia, e disse: ainda bem que não é do meu sangue. No entanto, quando confrontada, diz que minha amiga é louca, ou seja, negou tudo. Ela quer saber quais sinaléticas pode se ater para descobrir a verdade. Essa situação faz muito mal a ela. De que modo ajudá-la? Primeira coisa, tem que falar com ela que isso é burrice. Olha bem se essa pessoa que está no lugar de mãe dela se fez bem para ela. Então, ela tem que ser filha adotada ou filha natural, não interessa a qualificação, ela tem que ser grata a essa pessoa. Isso é que é importante. Agora, isso você saber de quem você é filho, se eles esconderam, o melhor é não mexer, porque quanto mais mexer, mais vai feder. E outra coisa, quem vai levar na tarraqueta, na cabeça, é a própria pessoa. De modo que não vale a pena mexer com isso, não. Outra coisa, dependendo da idade da pessoa, ela tem mais de 21 anos? Se tem, deve esquecer isso, cuidar da vida. E outra coisa, atender a mamãe. Olha bem que a filha tem que respeitar a mãe. Hoje faço aniversário, 66 anos, e sempre gostei muito de aniversariar. Então, ela já aniversariou 65 vezes. Conheço a Conscienciologia desde 1992. E agora estou me preparando para ser professor do IPC. O que significa o aniversário em relação à nossa PROEX? Significa que a pessoa precisa de ponderar o que ela já fez até aí. 66 anos, você já está na terceira idade. Como é que está a sua PROEX? Você já fez aquilo que nós chamamos aqui? Eu vou falar quatro coisas para você. Você já fez o artigo? O verbete? O livro? E a Mega Gescom? É uma boa. Com 66 anos já está na hora de fazer isso. Agora, antes disso, tem uma pergunta cretina que a gente já devia ter feito, que eu não fiz antes, né? Que é, você tem curso intensivo? Se tiver, você está perdido. Então tem que dar um jeito. Agora, ó, se você já escreveu o livro, qualquer coisa, manda para a gente. Comecei a minha TENEPS em dezembro de 2011. Já percebi vários fenômenos descritos no manual da TENEPS. Porém, faz aproximadamente 2 meses que tem apagado durante a TENEPS, sem rememoração ou percepção de qualquer fenômeno parapsíquico, a não ser no momento que volta a lucidez e acorde sentindo o estado vibracional. Estou tentando evitar isso, ficando com os braços levantados, exteriorizando pelos palmos chakra. Gostaria de saber se estou falhando na minha tarefa. Será que estou amparado? Não, primeira coisa, você não está sabendo nada dessa história. Nós estamos no mês de junho. Você começou em dezembro. Então, você está ainda nos 6 meses. Se você está dormindo, tem a hipótese de que são os amparadores que estão fazendo você dormir para equilibrar seus órgãos e sistema do corpo humano perante as energias conscienciais. Observe essa hipótese, porque isso é que acontece mais dentro dessa circunstância, esse contingenciamento, esse contexto seu. Então, observa bem se esse seu sono não é para recuperar seus processos. E outra coisa, veja se a sua carga horária de sono está sendo mantida adequadamente. Dependendo da sua idade, a pessoa precisa de 8 horas, dependendo da sua idade, ela precisa de 6 horas. Aí depende como é que é a situação. Observa bem como é que é. A maioria precisa, às vezes, de 8 horas de sono. Às vezes, você vai dar. Como você está trabalhando só você e o amparador, isso pode dar sono. Mas agora, uma boa parte desses contingenciamentos ocorrem, uma boa parte ocorre, porque o amparador faz isso para recuperar a pessoa, o desenvolvimento dela. Outra coisa que você fala positivo, que você, vários fenômenos descritos no manual, você já percebeu. Então, mostra que tem amparo. Agora, veja a sua carga horária de sono. Isso aí é importante. Agora, a verbetógrafa. Em parafatologia, página 16, penúltima linha. Poderia expandir o item, os paradiagnósticos diferenciais dos problemas planetários. Isso estaria relacionado a Heurbex? Estão te perseguindo hoje, hein? É, curso intermissivo, Helbeck. Eu não estou lembrando Cristina, bem do curso intermissivo. Cristina, você está envolvida aí. Ó. Eu não estou lembrando bem do curso, com muita clareza do curso intermissivo, mas vamos lá.
Eu tirei essa expressão... Você já viu como é que já mexeram com ela? Eu tirei essa expressão de um verbete chamado... Como é que é? Estou tentando lembrar do verbete que é dos... Medidas interplanetárias. Exatamente. Lá tem uma expressão que fala justamente dessa comparação, desse levantamento das condições que existem nos diferentes planetas, né? E desse cotejo que se pode, quer dizer, quem tiver gabarito pode fazer entre as situações de um planeta e outro, comparando. E aí eu coloquei como sendo para diagnóstico, a expressão de fato que existe lá no verbete é diagnóstico diferenciais dos problemas planetários. Então, o que eu sei é isso, né? Limitado o meu conhecimento nesse assunto. Professor, eu queria fazer uma pergunta para o professor Valdo. Sim. O senhor falou a respeito do diagnóstico diferencial que foi feito para quem viria trazer a Conscienciologia para cá. Dentre os outros candidatos, outro pessoal que talvez viesse, esse pessoal tá trabalhando com a Conscienciologia de outra maneira? Tudo me ajudando. Entende? O problema aí é o seguinte, todo mundo foi escolhido. Agora, a diversificação é da incumbência de cada escolha. Qual cargo, a função que cada um foi exercer? Função. Mas já tiveram algumas ressomas desses, por exemplo? Sim? Tem gente que esteve, mas não, tem uns que estão conscientes. Aqueles... Estão de olho para poder segurar a barra. Agora, tudo é das Equipex, da Reurbex. Aquele senhor que o senhor viu numa palestra, que já estava meio ruim de saúde, lembra que o senhor fala, acho que foi em Florianópolis, médico, pois é. Esse era, mas esse era um... não, esse veio que já estava encarnado, ele estava como consciente. E aparecia lá comigo, ficava sentado ao meu lado, nas assembleias do pandeiro. Agora é mais sério, mais embaixo, mais sério. O buraco é mais sério. Agora, eu tinha uma plena confiança que ele ia me ajudar. Eu sabia que ele era aqui do Sul, sabia a história toda, como é que era. Entendeu? E outra coisa, eu tinha plena lucidez quando saía do corpo, que é a exceção. Que a maioria fica meio zumbi, você está entendendo? A maioria aqui, ó, se a gente tirar do corpo, do tapa aí, fazer uma fuga extrafísica, vai ficar tudo meio zumbi. Aquele foi o único contato intrafísico que o senhor teve com ele, foi aquele dia? Ou intrafísico? Teve mais intrafísico? Intrafísico foi só esse, aqui. Eu tive muito lá no pandeiro. Mas ele, na parte dele, ele... Sim. Teve algum tipo de reconhecimento, você sabe? Ele reconheceu, não é isso. Ele sabe tudo sobre Conscienciologia. Tudo. O negócio foi tão sério o seguinte. Eu falava sempre que eu ia encontrar com esse médico, precisava dele, que ele poderia me ajudar, que era o meu lugar tenente, o grão-vizir, o vice. Arranja uns nomes desses qualquer para você entender o que é. Meu assessor principal, secretário particular, qualquer coisa que você arranja assim. Ele era isso. Então, eu já tinha falado isso muito, desde o Instituto, aqui, em vários lugares. Quando houve o negócio, eu vi aquilo, examinei, conversei com ele, vi o jeito, ele sentado na minha frente aí, mas não acusei, não falei nada. Um dos nossos amigos chegou e disse, mas Valdo, como é que é? Você falou isso durante tantos anos, agora o homem está aí, você não vai fazer nada? Esse é o homem que você estava falando? Eu disse, eu sei. Mas você não percebeu que eu estou doente? Você não tem caridade na sua casa, não? A caridade chama generosidade. Você não tem? Você quer que eu vou falar esse negócio? Você quer que eu jogue ele no buraco? Olha a idade dele. Foi um custo para convencer o nosso amigo. Ele viu. Foi o único que reconheceu que o homem era aquele. Agora, médico, sabia tudo. Só pergunta em cima do lance, cretina, dessas avançadas que ele estava fazendo no curso. Sentado na frente, dominando totalmente todos os assuntos. Então o cara viu logo, falei, esse que é o cara, é lógico. Eu falei assim, você é muito bem. Aí eu falei com ele, com esse meu amigo, ó, parabéns, você está muito atilado, muito vivo, é o único que viu.
Aí o senhor, por exemplo, o senhor já reconhecia algumas pessoas até que faziam da, parte da equipe do Zéfiro, né, no trabalho extrafísico. É, esse senhor, ele estava além disso ou ele era da equipe do Zéfiro? Assim? Não, esse aí, ele estava além disso porque ele estava mais adequado à função, que é aquilo que nós estamos falando. Ele poderia ajudar a gente numa série de condições. Você está entendendo? Foi uma pena. Outra coisa, médico, está dentro da situação, com um nível bom da história. Podia me ajudar, mas não é só a mim. Um monte de gente aí poderia ajudar, ou ser, um monte de coisa. Agora, veja, tudo tem sua razão, né? Tem que ver por quê, né? Essas coisas todas. Agora, veja, isso entrou dentro da minha perdologia. Mas a culpa não é minha, não tem nada a ver com isso. Aconteceu. Quando você tem uma perda, que a responsabilidade não é sua, tudo bem. Isso não. Professor. Agora, é uma lástima, né? De qualquer maneira, eu tenho o direito de lastimar, tá certo? Mas não estou lastimando, não estou me queixando nem nada. Eu só vi aquilo e registrei. Eu aprendi uma, né? Não. O que, que é? Daquele nosso amigo de Curitiba, o que, que você vê ele envolvido na situação? Não, ele é meu amigo há muito tempo, mas ele está fazendo, né? Ele está fazendo assistência a vida dele toda. Poderia fazer mais conjugado com o nosso trabalho, mas tem circunstâncias difíceis para ele. Mas ele é fora de série. Ele está falando de um amigo meu que foi o primeiro que eu convidei para ser PICOM, e ele recusou. Devido à circunstância da vida dele. Tanta gente que quer ser PICOM, e agora tem gente que recusa. Sai dessa. E outra coisa, ele tem gabarito para muito mais do que isso. Fora de série. Agora, tem ajudado gente que não é fácil, que ele é de uma assistência, e é assistência de gabarito, assistência assim, de gabinete, de alto nível, alto couture, entendeu como é que é? Ele é fora de série. Você já viu, né? Você reconhece a personalidade dele como ele é fora de série. A gente tem que entender as pessoas e os seus destinos, que são os seus destinos dela. Não é fácil isso. Saber até que ponto que a pessoa vai. Qual fôlego que ela tem. De que modo que ela é livre ou que ela é embaraçada. Ela está enleada no cipó ou não? Às vezes tem um gabarito enorme e ela tropeça nos próprios pés. Agora, tem coisa que não, ela às vezes é que está fazendo o melhor. Dentro daquele contingenciamento, aquela circunstância, aquelas injunções, entende? O melhor é aquilo. Professor, o nome do médico que está sendo convidado para vir no CAEC no próximo domingo, 24, é o Dr. Augusto Vignoles. Especialista em doenças degenerativas, cujo tratamento abrange a desintoxicação com metodologia moderna e natural. A palestra será marcada para o próximo domingo, às 15 horas. Então, ó, é o próximo domingo, daqui a uma semana exata, depois que acabar aqui a tertúlia. O local ainda será confirmado. Antônio Pitaguari, tá certo? Então, ó, Augusto Vignoles. Eu já conheci o nome dele. Já teve gente aqui que já me falou do Dr. Vignoles. Noto que vale a pena ver aí o que, que ele vai falar. Somente a turma da área da saúde. Valdo, você podia ampliar o que você tinha falado do absolutismo? É. Acho que tinha a ver também em relação à sua vinda para fazer o trabalho todo. É isso? Eu não peguei bem. Não, aí é porque a pessoa está perguntando sobre o absolutismo. A gente está colocando dentro do contexto. Então, por exemplo, o absolutismo mais sério que eu falo é o auto-absolutismo do momento evolutivo. Então, por exemplo, um absolutismo aí, nesse caso aí que nós estávamos falando, seria a minha anuência ao processo. Não, eu topo. Ok. Quais são as ordens? É isso aí, que esse seria o absolutismo. Se eu não fizesse isso, eu estava com algum problema. Né? Tem alguma coisa, seria burral do burril, do burroide, mais alguma coisa, né? Aceito. Entende? Agora, o absolutismo
eles podem escolher absolutismo, eles pegam certas variáveis, pelo que entendi, e põem aquilo, por exemplo, dentro do absolutismo e não, o absolutismo que nós falamos, e é esse que nós fazemos força, Arlindo, não é isso. Mas no teu caso... É a pessoa, naquele momento evolutivo, é a coisa mais inteligente que ela pode fazer. Mas entra um... E outra coisa, não existe outra hipótese. Todas as hipóteses já foram esgotadas. Não tem mais, mas só aquilo. O absolutismo... Não há outra opção. Pega ou larga. Mas ele entra com todas as variáveis, vamos dizer assim. Não, ele já estudou tudo. Tudo já se esgotou, acabou tudo. Não há mais nenhuma outra opção. Então, a pessoa ou topa ou não topa. Pega ou larga, é o que eu estou falando. Mas no teu caso, eles te escolheram segundo algumas variáveis. Não, algumas não, um monte. Um monte, mas... Não, você falou que é tinha, sempre assim, é sempre tinha um monte. Gente que podia ser superior, mas você naquele ponto era... Pois é, dá certo. Agora, todos vocês foram assim. Todo mundo que tem aqui alguma tarefa, alguma incumbência, algum encargo, alguma função para exercer mais séria nessa vida, que é aquilo que nós chamamos da autoproex específica, individualizada, autoproex, auto é da pessoa. Então, aquela que é específica dela. Todos esses, isso tudo foi escolhido. É tarefa técnica, tudo bem, mas no teu caso, você falou que ele pegou... A minha tarefa, no caso, quer dizer, a tarefa deles, que eles julgaram em cima da minha responsabilidade, ela diz respeito a um processo mais amplo. Então, é cosmofisiológico. É, correto. Então, ó, a minha vida, por exemplo, você observa bem que eu não fiquei nunca firme ou, vamos dizer, não me conservei nunca num processo menor. Eu sempre pensei no maior. Nunca fiquei numa facção. Eu fui para o todo. Nunca fiquei numa parte. Eu fui para a tudologia. Tudo meu. Eu nunca fiquei no varejismo. Eu vou para o atacadismo. Eu nunca fiquei numa especialidade apenas. Eu procurei colocar um monte de especialidade dentro do generalismo. E por aí vai. Então, isso aí diz respeito à situação minha. Então, veja, aquele auto-absolutismo, eu não decidi, na hora, um processo da minha árvore genealógica. Não tinha nada a ver com isso. Eu estou fora do processo do pomar. Você entendeu ou não? Então, o problema é da para-humanidade, a Heurbeck. Por exemplo, o reurbanizador, ele é clássico nisso. Mas... Agora, não fica pensando, não. Quando eu fui entrar nisso, eu já sabia das coisas, todo reurbanizador, isso tudo aí. Eu não sou besta. Eu posso dizer que a sua tarefa foi a conscienciologia? É. Ou mais do que não, isso? Não, a síntese disso é a conscienciologia. Tudo roda em torno, tudo gravita em torno da conscienciologia. A base foi essa. Então, por exemplo, esse médico, se ele tivesse, assim, totalmente desenvolto dentro da situação própria para fazer alguma coisa, ele ia trabalhar com a Conscienciologia. Agora, precisa de ver em que nível, aonde, como. Mas a Conscienciologia perdeu, possivelmente, uma mega GESCOM fora de série dele e tal. Agora, a tua determinação também que pega na coisa, né? Pegou, mas aí, nesse caso, a coisa mais séria mesmo, parece que pegou, foi mais é o problema da sociologia parapsíquica. E o Zéfer é doutor nisso, porque o negócio são séculos e séculos. Então, falando francamente para vocês, eu acho que um pedaço muito grande da para-identidade intermissiva pesou na minha ficha. Entende? Vocês estão começando a entender o que é a para-identidade intermissiva, então? Podia ampliar essa sociologia. Agora é muito mais sério que eu falo. Essa sociologia parapsíquica, você podia ampliar? É uma para-sociologia. A para-sociologia parapsíquica. O que é isso? É o problema que o Zéfiro tem de maior manifestação pública perante os seus pares, ou os parapares, como eu chamo, parapares, quer dizer, os pares de saber, as consciências que têm relação com ele, e do ponto de vista da parasociologia. Então, é o problema da para-humanidade. Agora, aí entra
como o NEX e os processos todos de assistencialidade. Entra o problema do macromecanismo interassistencial. Agora, o Zé, ele conhece isso há muito tempo e ele está totalmente enfronhado da questão aí, ou pelo menos assim, foi pouco a pouco ficando enfronhado da realidade da Helbex. Isso já tem 1000 anos, né, quase. Né? Então, isso ajudou muito na parada toda, por causa da visão de conjunto. Uma outra coisa que vocês têm que lembrar é o seguinte, você já deve ter percebido que a minha memória não é de julgar fora. Né? Essa é a memória do Zé. E, olha, eu não recuperei tudo. Né? Você pensa bem a memória dele, a minha memória, como é que é? E a de sua? A da Rosa? Pois é. Então, você tem uma perda maior do que a minha, em matéria mnemônica. Tem. Mas tem gente que não tem. Por exemplo, a da mala é boa. Então, como é que é isso? Outro que é bom também é aquilo ali. Então, veja, a gente tem que dar valor para essas coisas. Agora, a minha memória. Eu, de vez em quando, ela me perturba até hoje. Eu ainda não sei viver com a minha memória bem aqui. Ontem mesmo ela estava me perturbando. Eu estava com ideia demais. Que é um enxurrio, né? Vocês sabem. Isso é que é a hipertimia, que eles chamam na psiquiatria, que é loucura, né? Até um certo ponto. É a, no caso aí, seria a constructorreia, a verponorreia, a verponorragia. Vocês estão entendendo o que quer dizer? Quando isso leva... Isso é um fato. Você pensa... Agora, ontem eu estava desse jeito. O negócio estava dando pulo de tanta ideia na minha cabeça. Sabe, tudo que eu estava fazendo, desde manhã. Agora, eu comecei a comer bem. Ontem eu fiz um verdadeiro banquete, o dia inteiro, comi mais do que o meu normal, de propósito, sabe? Para ver se equilibrava o negócio, para ver o que é que está acontecendo comigo. Agora, hoje eu já amanhei tudo, mas eu tô, o negócio está mexendo comigo sem parar. Vocês estão entendendo? Isso aí quer dizer que se rememorou um fato e aquilo traz outros e outros. Outro. Dízima periódica. É aquele negócio. Isso. É um monte. Agora, então, eu pego só aquilo e vou anotando só o essencial. E começa a trabalhar em alguma coisa e termina aquilo, para depois passar para outro. Porque se deixar, eu fico só naquele monte de coisa simultaneamente, não faço nada. Valdo, o que acontece, que você estava falando dessa parte do Zéfiro, da identidade extrafísica, que mudou, mexeu com o campo? Pelo menos para mim ficou muito... Isso aí é porque... É algum bolsão específico? Está cheio de energia hoje. Hoje é domingo. Nós estamos trabalhando com isso. O Roberto Lime sabe disso. O negócio começou mais sério na hora que nós estávamos lá, que fomos almoçar. Tem aí gente do transmentor. Eu expliquei para ele, mas não sei quem é, gente nova. Agora, são esses que tiveram ontem comigo que a minha memória aumentou. Vocês lembram que eu estou estudando o negócio da memória reversa? Sim. Eles mexeram comigo para ver o que é que vai acontecer com isso. Eu ainda não tenho ainda nenhuma solução. Eu estou conjecturando a respeito. Mas não tem nada, o que eu vou fazer? Agora, o que é bom nessa história? Pelo menos eu já posso falar do assunto. Entende? Eu já tenho ideia para falar do assunto, já é alguma coisa. Que a pior coisa que tem numa hipótese é a hora que você não sabe nada, que está zero à esquerda. Professor. Então, por exemplo, eu já não estou tão doutor Bishop. Walter Bishop. Walter, essa memória reversa, ela vai levar em conta esse emaranhado de fatos também? Como é que é? Vai levar em conta o quê? Esse emaranhado de fatos. Você pensa num fato e começa não, por isso. Tudo aí está pululando. Aquilo pulula. Entra nisso também. O negócio é esse. Professor. É um tsunami de verponorragia. Professor. Vê se me entende. Professor, aqui no A, aqui em cima. É a pergunta para a verbetógrafa. Cristina, na página 17, em crescendologia, na segunda e terceira linha, o crescendo da autoimunidade consciencial, propiciado pela diferenciação pensênica. Se você poderia explicar melhor e a relação disto com o diagnóstico diferencial. A gente até já falou, mas vamos falar um pouquinho mais. O crescendo da autoimunidade é no momento em que a pessoa aprende a fazer
a diferenciação pensênica e, com isso, ela evita as intrusões pensênicas. Ela consegue detectar os xenopensênios, os intrusopensênios que estão chegando até ela ou as influenciações de assediadores. Nesse momento, quando ela consegue fazer esse diagnóstico diferencial, quer dizer, distinguir aquilo que é dela mesma e aquilo que é de uma consciência que pode estar ali presente, ela adquire esse, ela chega nesse crescendo de conseguir uma autoimunidade a esses assédios, a esses heteroassédios. Tá? Então, o que eu coloquei antes também é que eu entendo que essa autoimunidade, à medida que ela vai sendo conquistada, ela é o caminho da despertologia, né? Da desperticidade. Justamente porque a pessoa aprende a lidar com esses heteroassédios. Tá, ok. Obrigado. Uma outra questão. Eu estava falando com o Rui aqui, parece que a palestra desse professor vai coincidir com o Conselho dos 500. Né? A data e o horário. É isso aí, então tem que falar com o professor Antônio. Tá certo? Falar com ele. Ele está ainda elaborando a situação, ele está dando aí, está julgando aquilo que pode. Ao que me consta é o conselho mesmo, 3 horas, domingo que vem. É. Eu já falei aqui sobre isso. É. Então tem que falar com ele, seria bom a turma tocar lá para ele. Telefona lá. Olha o e-mail dele. Vale a pena. Cristina, na parafatologia, você coloca a identificação do parapensênio advindo de amparador extrafísico. Aonde que está isso? Está na 2, 4, 6, 8ª linha da parafatologia, na página 16. Tá, identificação do parapensênio advindo... A minha pergunta, sabe o que é? É que eu vi, eu observei a seguinte questão, que na exemplologia e na taxologia, os exemplos eram mais fazendo o diagnóstico diferencial, a diferenciação para o patológico. A minha pergunta para você é que você acha que a gente está mais nessa fase, você acha que é mais fácil, mais difícil... Ou se fazer a diferenciação para patamares acima da gente é um desafio que a gente deveria fazer. Qual é o mais lucrativo para a gente no estado que a gente está agora? Minha pergunta para você. Eu acho que lucrativos são os dois, tá? Mas, assim, essa frase justamente eu coloquei para fazer um contraponto positivo, para mostrar uma faceta positiva da coisa. Por quê? Porque a tendência nossa... Ou esse verbete, ele pega mais do ponto de vista do problema. Por isso que ele é sempre mais para o lado negativo. Ok, obrigado. Professor, ali no... Sempre terminologia, a questão do autorrevezamento. Qual que é o fator que mais fixa a questão do autorrevezamento? É a questão da OFIEX, do complexo ou da desperticidade? Não. É a qualidade do revezamento. Isso é que interessa. Você está revezando o quê? O que você está deixando para repetir, para prosseguir na próxima vida? É a qualificação. Aí depende do seu nível... Nível de lucidez, o nível de seu interesse. Olha o processo evolutivo. O que pega mais na balança? O que é o mais autêntico? Aquilo que é melhor, aquilo que é o ideal dentro do processo evolutivo. Isso é que a gente tem que ver. Você vai continuar com aquilo que você fez. Então tem que ponderar isso aí. Qual a qualificação do revezamento? Você vai repetir o quê? Vai prosseguir com o quê? O que você tem de melhor na sua vida hoje? É isso que você tem que prosseguir na próxima vida. Você tem alguma coisa, não tem? Se não, está danado. Tem que ter alguma coisa, alguma vantagem aí, entende? Algum mega trafor sério. Agora, esquece o trafor e vão pensar na verbação. Qual é o trabalho mais...
assim, excelente que você fez do ponto de vista proexológico, evolutivo nessa vida. É isso que você tem que continuar na próxima. Você adivinha o que é que eu tenho que fazer? Qual que é a minha, o meu? Chama conscienciologia. Eu tenho que fazer força com isso. Está certo? Já pensou, eu estudo conscienciologia e começo a passar a fazer a repetição de alguma coisa, ou eu fazer o revezamento comigo mesmo, de alguma bobagem, por exemplo, do ponto de vista de capricho, diversão, um processo meu de alguma coisa que eu gosto, um hobby. Isso é besteira. Isso não interessa. Interessa é aquilo, o objetivo, que interessa mais. É aquilo que você tem mais garra. Garra tem outros nomes por aí que chamam disso. É a motivação. Olha bem, a motivação que você tem nessas coisas. Entende? Se você é um cara que tem a transafetividade já dentro da sua cabeça e do seu discernimento, você já não vai ter tanta motivação para um processo, por exemplo, apenas afetivo, sexual ou qualquer coisa nesse sentido. Você já vai ter uma coisa além disso. Entende? Então, por exemplo, o amor eterno da poesia, isso tudo vai por água abaixo, não me interessa mais. Você está entendendo o que eu estou falando? Tem um outro nome que eles usam para isso, que eu não vou usar aqui, que muita gente considera que é de baixo calão. A garra, a motivação, a tendência. Tem que ver o que é que vai. É isso aí que nós temos que fazer, seguir. Então é a testosterona, a paratestosterona, a supertestosterona, a ultratestosterona dentro do trabalho que a pessoa faz evolutivamente em favor dos outros, da humanidade, da Helvex. Isso aí que interessa. Tá certo? Uma coisa que você pode fazer agora é o seguinte: quantas horas você gasta para cada coisa na sua vida? Veja as horas que você gasta mais, se elas estão dentro do alto revezamento ou fora. O que você acha da minha vida? Você que conhece a minha vida, você acha que as minhas horas, o maior número de horas que eu tenho, estão dentro do revezamento? Já há algum tempo. Você entende? Você está? O que você está esperando? Por que você não é assim? Você está aguardando o quê? Maná dos céus? Está de braços cruzados? Está vendo a banda passar? Tem que dar um jeito. Olha o percentual. Então, por exemplo, a minha motivação para o processo conscienciológico é superior à afetividade, é superior ao processo. Por quê? Porque já caminhou para a transafetividade, que é a megafraternologia. Para plasmar o processo da conscienciologia, eu tenho que pensar na para-humanidade também. Não adianta pensar em sexo só. Isso aí é pequeno. Ficou pequeno. Então, o problema todo é esse. Na hora que você tem uma ideia avançada dessa repetição de trabalho, com prosseguimento da coisa útil, o problema de gênero humano desaparece. Então, todo mundo que está muito interessado em sexologia, homossexualidade, lesbianismo, feminismo, machismo, essas pessoas não têm ideia do prosseguimento da vida, que é o auto-revezamento. O que vocês acham? Tem lógica? Arranja algum argumento contra isso aí. Vamos ver. Manda. No processo de auto-pesquisa, percebi um ciclo vicioso na realização do auto-diagnóstico. Ao aprofundar a compreensão de algum mecanismo interconsciencial crítico, percebam a tendência posterior a um estado de autoalienação. Seria esta uma postura de auto-vitimização? Algum mecanismo de auto-sabotagem? É com você. O que você acha? Olha, eu não sei.
senhor pode ler de novo aquela parte da auto... No processo de autopesquisa, percebi um ciclo vicioso na realização do autodiagnóstico. Entende? Aprofundar a compreensão de algum mecanismo interconsciencial crítico, percebo uma tendência posterior a um estado de autoalienação. Quer dizer, ele está alienado, ele não tá, o autodiagnóstico dele ficou secundário. Tá, o cara está aqui. Como é que diz a nossa amiga Mabel? Está fora da casinha. Tá, e aí qual é a pergunta? Qual é a pergunta? Seria essa uma postura de auto-vitimização? Algum mecanismo de auto-sabotagem? É, eu acho que isso aqui é evidente. Pode ser até mais do que isso. É. Mas aí o autodiagnóstico... Fora da casinha. Ele está fora da casinha. É. A Mabel gosta de falar, não, ele está fora da casinha. Esse fora da casinha me faz lembrar uma imagem que a gente conservava lá em casa, no banheiro, sabe? É. Tinha um cara fazendo xixi fora do vaso. Aquilo era clássico, para mostrar que a pessoa precisa ter higiene, ver o que ela faz. Agora, o cara estava em pé, sabe? Vamos dizer lá, regando a horta fora do lugar. De modo que isso aí é fora da casinha, essa alienação dele. O que você acha, não é isso? E indicação até de talvez procurar uma... O problema dele é arranjar um objetivo e sair, não sair do megafoco. O que adianta ele querer fazer diagnóstico se ele sai do megafoco? Eu não sei bem se é auto-vitimização isso aí, eu acho que é mais coisa. É mais auto-assédio. A verdade é... Na página 18, na sua taxologia, o item A, da parte intraconsciencial, o que você pode dizer assim, para a gente começar a diferenciar os nossos pensenes, de xenopensenes, ou de heteroassédios? É o item A, da taxologia, está lá embaixo. É, a primeira coisa para começar a fazer essa diferenciação é compreender qual é o padrão pensênico da gente. Então, aí seriam as técnicas conscienciométricas mesmo, né, que seriam indicadas. Porque como que a gente vai diferenciar aquilo que não é nosso se a gente não conhece qual é o nosso padrão? É isso que fala esse primeiro exemplo aí. Então, seria o escrutínio conscienciométrico do padrão autopensênico, né? E depois disso vem a diferenciação, então, entre o que é meu e o que não é meu, o que é o heteropensênico. A gente começa a fazer uma conscienciometria e aumenta o autoconhecimento, a gente vai reconhecer melhor, né, o que vem de fora. Sim, né? Porque, por incrível que pareça, a gente tem dificuldade de reconhecer o que é pensene da gente e o que não é. Né? Mesmo na hora de ver assim, será que sou eu que estou pensando esse tipo de coisa? Será que eu que estou com vontade de fazer determinada coisa, de fato, ou eu estou sendo influenciada por alguma consciência extrafísica? Então, para ter essa resposta, a primeira coisa que a pessoa precisa é conhecer a si mesma. Ela tem que saber se aquilo é do padrão dela, se é do feitio dela aquilo lá, ou não. Não? Nesse caso, será que seria uma boa técnica, vamos supor, no final do dia, a gente fazer uma retrospectiva dos nossos pensamentos, das nossas atitudes e ver o que, que a gente foi dono do que a gente fez ou não, assim, a partir de um... É uma ideia, é uma técnica, sim. Uma das coisas que eu já fiz e que eu acho que é aconselhável para isso é mais do que um dia, é ficar anotando, por exemplo, pega uma semana inteira e anota todos os pensamentos que teve e começa a ver se sai algum padrão ali diferente, alguma linha, se tem algum indício de que haja um xenopensene, alguma coisa que não é da pessoa, né? Ou então usa o próprio consensograma para fazer essa definição do padrão da pessoal,
né? Sem conhecer esse padrão pessoal, dificilmente vai fazer essa diferenciação. A gente costuma fazer a diferenciação em situações onde há uma exacerbação emocional muito grande, por exemplo, aí é fácil. Mas tem aquele pensene que é sutil. Tem aquele pensene que a gente não sabe de fato, mas será que sou eu que estou pensando isso ou não? Né? E é nesse aí que a gente quer chegar. Porque aquele assim que a pessoa tem um piti qualquer, e aí é óbvio que tem assediador no meio. Mas e aquele outro pensene sutil, insinuante, que fica só com a pessoa mesmo, né? Que todo dia martela na cabeça. Então, isso é uma das coisas que eu já prestei atenção. Aquele pensene que a pessoa não gosta de ter, mas ele insistentemente ele retorna. Né? E ele deixa a pessoa desconfortável porque ela não está afim de pensar naquilo. Então, são esses pequenos detalhes que tem que começar a prestar atenção. É por isso que, às vezes, é bom fazer uma retrospectiva, porque, muitas vezes, no momento, a gente não está percebendo aquilo. A gente simplesmente incorpora aquilo, aceita e segue aquele fluxo ali. Né? E depois é que, talvez, mais tarde, baixa, já está mais tranquilo no final do dia ou onde a pessoa quiser, e ela já consegue fazer uma diferenciação em cima do que aconteceu, aquele negócio, a lucidez estava baixa ali. Na hora a pessoa não percebe. E não só anotar esse pensene, como também anotar assim, que tipo de sensação, de sentimento ela teve em relação àquilo. Ela sentiu prazer com aquilo ou não? Né? Cristina, vou voltar com a minha pergunta, continuando o assunto do João Paulo. Você acha que tem uma simetria ou uma assimetria na hora de você distinguir um exopensene, se é mais inferior ao seu padrão ou mais superior ao seu padrão? Quando você tem a diferenciação do exopensene para você, é igualmente difícil identificar se é mais evolutivo, ou se é de uma inspiração de aparador ou... Essa situação de mesmice, de guia cego, enfim. Não, eu acho que de amparador é mais... Eu não sei, para mim, pelo menos... Qual você acha que é mais difícil? É mais fácil. De amparador é mais fácil? Eu acho, sim, porque, em primeiro lugar, começa que são ideias que eu nunca teria pensado. Isso aí já é uma boa indicação, né? Quando está, por exemplo, lá escrevendo alguma coisa e vem aquela ideia que insinua uma coisa que você diz, puxa, por que eu não pensei nisso antes, né? Aquela... Mas como é que você sabe que isso é do amparador mesmo? Não pode ser um resgate da sua própria memória? Eu não sei te dizer como é que eu sei, eu só sei que eu sei. É a inspiração que vem, assim, porque... Uma das coisas é porque é o tipo da coisa, assim, que eu não tinha pensado nunca naquilo antes, entende? De repente vem uma ideia que vem bem a calhar com aquilo que está escrevendo ou aquilo que está estudando, alguma coisa desse tipo, assim. Eu acho mais fácil, né? E também porque a afinidade que a gente tem com o amparador, no caso aí o amparador de função, o amparador que está ajudando na escrita, eu acho que ela é maior, é mais fácil esse acesso. Né? Já no assediador, eu acho fácil identificar quando é uma coisa grosseira, mas esse caso que a gente estava comentando com o João... Quando ele é insinuante, quando ele é sutil, às vezes leva-se vários dias para ir prestando atenção, para se dar conta que aquilo não é teu e que é de assediador, sim. É, que às vezes até é seu também, né? Sabe por quê? É isso que eu fico... O problema é que a gente está... É quando a gente concorda com aquele pato pensene, por exemplo. Entendeu? Quando tem um nível... Não quer dizer que concorde, mas tem um nível de concordância. Tem alguma faceta daquele aspecto que se concorda com aquilo. E isso é que abre a brecha para o assediador entrar mais. Então, até a gente separar que aquilo tudo não é meu, aí é que está o negócio. Por isso que eu acho mais difícil, quando ele é aquele pato pensene insinuante, né? Ele é insidioso, melhor dizendo, né? Não sei o que tu acha, Rosa. Eu estou te perguntando, porque eu também tenho dúvida nisso, porque quando é aquela coisa mais crassa, a gente sabe que, né? Se é um extrapolacionismo muito grande, você tem certeza que é coisa de amparador. Quando é como você falou, um petit muito grande, você sabe que é de assediador. Mas quando fica naquele limite tênue, porque assim, ó, de um lado você está em subnível.
De outro lado, você também foi recém-saído da paratrosfera. Então, tem muita coisa na sua para-memória, na sua holomemória, na sua para-genética, que pode não ser de assediador nem de amparador, pode ser seu, o resgate seu. Eu também tenho muita dificuldade aí de identificar, entendeu? Aonde é que você transita? Você não vive numa linha, você vive numa faixa. Então, aonde que está dentro da tua faixa e aonde que tem exopensene, tanto de um lado quanto do outro. Agora, nesse caso do amparador, eu noto também uma outra coisa que ele usa muito, ele ou eles usam muito o conhecimento que a gente já tem de base e fazem a gente fazer associações de ideias que a gente não tinha feito antes. Então, não é que a ideia propriamente seja nova, às vezes, mas a forma de juntar os fatos é nova. Uhum. Solicito o microfone, por favor. Tem uma colocação de alguma experiência sua a respeito da pista para a solução do problema, o talento pessoal para identificar o detalhe útil. Se teve alguma experiência específica dentro da sua vivência? Olha, eu tive várias, assim, porque a minha vida toda eu trabalhei com diagnóstico, eu passei 32 anos da minha vida fazendo isso diariamente. Então, isso era uma rotina da vida da gente, né? Agora, eu até dei um exemplo aqui que não era meu, no início da tertúlia, né? A pista, ela é o primeiro fato, aquele fato que começa, que faz a pessoa suspeitar de alguma coisa, né? Eu não sei se eu vou lembrar de alguma coisa agora para mim, pessoal, de pista, de solução de problema. Mesmo porque esse tipo de aplicação foi muito dentro da minha área profissional, né? Já o talento pessoal para identificar o detalhe útil tem muita relação com a expertise da pessoa. Então, ela é especializada em uma determinada área, ela conhece bem aquele assunto. Então, quando passa algum fato importante que seja relevante para encontrar a solução de determinada situação, ela reconhece, né? Então, é a questão do profissionalismo aí, da pessoa conseguir identificar, ter esse gabarito para identificar aquilo que é relevante. Eu, de fato, não lembro de nenhum exemplo pessoal meu agora, porque seriam todos muito técnicos até. Olha, você é muito bom de pesquisa, de modo que nós queremos muitos verbetes, tá certo? Nosso comercial, por favor. Obrigado. Hoje tivemos 113 assinaturas no livro de presença, 22 perguntas presenciais, 16 perguntas online. Os recados de hoje são da Fabiana sobre a Semana da Invexis, a Mercedes sobre o Conselho dos 500, a Sandra sobre o curso Fundamentos da Conviviologia, a Mara sobre o curso TENEPS e a Verônica sobre atividades da IAC. Agora com vocês o Fernando sobre o programa Amigos. Boa tarde a todos. Nós voltamos a insistir junto aos mais de 60 amigos cujas assinaturas venceram de dezembro a maio e ainda não a renovaram. Esses adiamentos ou desistências causam uma sensível perda de recursos para o programa Amigos da Enciclopédia, que tem aí compromisso com despesas da estrutura do CIAEC e a produção da Enciclopédia da Conscienciologia. Então, se a renovação da assinatura do programa Amigos está nos seus planos, sendo possível fazê-lo agora, por favor, coloque como uma das suas prioridades e veja a possibilidade de fazer o pagamento ainda nesse mês. Nós estamos colocando muitas facilidades para fazer o pagamento. Você liga na recepção do CIAEC com o seu cartão de crédito e em poucos minutos você faz a renovação. Diariamente, das 8 às 18 horas, basta ligar no 45 35 25 26 52 ou entrar no site do programa Amigos, que é o www.enciclopediadaconscienciologia.org. Você faz a sua renovação da assinatura ou sua adesão ao programa Amigo da Enciclopédia com bastante rapidez e facilidade. Muito obrigado. Boa tarde a todos.
Para fazer o seu diagnóstico diferencial, ajuda o Maxi Planejamento. Então, a Senvexis gostaria de convidar a todas as Consins e Consiex para participar do 10º Congresso, comemorando 10 anos de Invex, com o tema Maxi Planejamento, em julho, do dia 16 a 22 de julho. Estaremos realizando e convidando a todos para participar. Teremos a abertura deste congresso com o professor Valdo Vieira, através de dois verbetes, invexoprofilaxia e pandeirologia. Teremos várias apresentações interessantes, um talk show com o Marcelo da Luz, vamos fazer o programa Fly-In, com Sim Projetada, falar de inteligência evolutiva, fundamentando o Maxi Planejamento Invexológico e tantos outros temas. Estão todos convidados, vamos ter atividades pré-evento e pós-evento, de 15 a 22, inscrições na recepção do CAEC ou envie seu e-mail para www.asinvexis.org ou cursos@asinvexis.org. Obrigado, aguardamos vocês. Boa tarde a todos os cosmopolitas e demócratas. Convidamos a todos vocês na próxima Assembleia de Conselho dos 500, no 24 de junho de 2012, domingo, às 15 horas, no Auditório do Discernimento. Há várias propostas na pauta. Proposta de alteração do mandato da Comissão de Gestão do Conselho dos 500, eleição de 5 novos conselheiros para integrar a Comissão de Gestão, Comissão de Segurança da Cognópolis FOS, proposta de organização do curso sobre consciência política, tendo como público-alvo a CCCI e aos cognopolitas. Esperamos você. Boa tarde. Boa tarde a todos. O Colégio Invisível da Conviviologia e o CAEC convidam para o curso Fundamentos da Conviviologia, que ocorrerá nos dias 24, 25 e 26 de agosto de 2012. Nós aqui vamos destacar a pergunta básica para você refletir. Como você avalia seus relacionamentos com as consins, consiecs, plantas e animais? Você está satisfeito com a qualidade de seus convívios? O curso, então, ele tem várias aulas específicas para falar de vários assuntos que vão destacar a fitoconvivialidade, a zooconvivialidade, a autoconvivialidade. Uma aula que nós vamos destacar hoje, que é a paraecologia da interconvivialidade, que vai ser ministrada pelos professores Roberto Laime e Roberto Kunz. Então, estão todos convidados. Os interessados podem fazer as inscrições pelo telefone 45-3525-2652 ou pelo e-mail caec@caec.org. Obrigada. Boa tarde a todos. A CIP convida todos a participarem do curso TENEPS, o Mega Compromisso Parapsíquico Interassistencial. Curso esse ministrado pelo professor Epicom Mário Oliveira e professor Jarder Botelho. Os temas principais, a indicação, utilidades e benefícios da TENEPS, a dinamização do parapsiquismo pessoal, estágios da TENEPS, abrangências da TENEPS, indicadores da qualidade da TENEPS, encapsulamento parasanitário assistencial, reurbanização extrafísica, mitridatismo, imunização às energias patológicas, tenepsistas veterano, OFIEX, Oficina Extrafísica. O curso se realizará dia 24 de junho próximo, na sede da CIP, no Discernimento, em Foz do Iguaçu. O horário é das 8h30 às 11h30 e das 15h às 17h30. Inscrições e informações na sede da CIP, pelo telefone 2102-1421 ou por e-mail acip@acip.com. Esperamos vocês. As vagas são limitadas. Boa tarde a todos. Mais uma vez, a IAC gostaria de convidar vocês a se inscreverem na viagem retrocognitiva IAC 2012. Este ano visitaremos Itália, França, Finlândia e Portugal. Já temos um grupo muito interessante, com muita gente do Rio de Janeiro, São Paulo. E é interessante fazer a inscrição agora, antes de agosto, porque a partir de agosto nós estaremos sujeitos à disponibilidade nos hotéis que o grupo vai frequentar.
Estamos aguardando para ajudar em qualquer dúvida, qualquer informação adicional que possam precisar. O contato pode ser feito comigo pelo telefone 45-8404-5923 ou pelo e-mail brasil@iacworld.org. Mais uma vez, antes de agosto, as vagas estão garantidas. Depois precisamos verificar a disponibilidade de hotéis. Muito obrigada. E para amanhã, o verbete escolhido é antidispersão invexológica, especialidade em vexologia, de autoria da professora Juliana Medeiros. Obrigado pela sua presença e até amanhã.